Então, mas é assim, também se a TAP é o que eles dizem, se a TAP vai à falência, eles ganham, por exemplo, os 3 mil, recebem 1.700, que é tudo para o Estado. É para a Segurança Social. Se a TAP fecha, quem é que sustenta a Segurança Social que eles descontam tanto para lá? Pois, parece que não, mas é à volta de 20 mil. Mas eles ganham os outros ganham 100 contos, for a fazer esse desconto, não ganham, não chega. Não dá, tem que. Mas, é a função. Mas aí está, mas eles têm grandes descontos também, ajuda a Segurança Social. Está mal eles ganhar tanto. Ganhar menos e descontar menos. Não, mas eles ganham bem, mas não recebem aquilo que ganham. Ah, pois não, eu tenho. Pronto. E tu também recebes? Não. Pois é, mas não é, já não é assim tanto? É, em relação à gente é. Pois é, eles ganham muito, tem que descontar muito. Não é isso, sabia ser sempre assim, de maneira. Mas foram esses, os cães grandes, não desconto isso. É uma tuta e meia. Eu lembro-me do tempo do Marcelo Caetano, os da Câmara e coisa assim, descontavam uma tuta e meia, não precisava dizer nada. Agora não, descontam mais. Também ganham mais. Descontam mais, mas tem médico, tem avós, tem. Pois, tem. Mas tem... eles descontam também para isso. Eles também descontam para isso. Mas os cá de fora não podes contar isso. Se for descontar isso, sempre ficava sem nada. É isso. Desconto, ganha muito, tem de descontar muito. É. Já o Domingos diz, tem uma forma boa, mas conta muito, mas também ganhas muito. Há dos outros.